do YouTube, tudo bem com vocês? Sou eu, Guilherme Ferreira, e hoje eu vou fazer um vlog bem rapidão, mostrando uma coisa. Gente, vocês conhecem um laser? Aquele que é vermelhinho, que é assim, que os gatos amam, os gatos. Aí eu tenho, ó, um laser. Aí, gente, eu queria mostrar a vocês. Olha aqui, gente, vocês não conseguem ver. Mas ele é muito bom. Olha aqui, ali, gente. Olha esse. E da minha lanterna, gente. Olha. Não dá pra ver, agora dá. Então é isso, gente. Esse laser, eu comprei em uma loja. Aí, eu só queria mostrar pra vocês, pra vocês ficarem sabendo que eu tinha. Aí, gente, eu não gravei mais vídeo porque, como vocês sabem,